Maluk Ronanain Sire. Foi o Ministério da Educação, Juventude no Desporto Nianaran, no Rau Nianaran Rasik, ao apela do diretor, no coordenador da escola Sira, professor, no estudante Sira Roto, ato continua pratica prevenção COVID-19 e a escola, ato protege Ema Roto e a escola, cuja transmissão COVID-19 durante horas de aprendizagem Lihusi. Assegura cata e a facilidade Faceliman e a escola. Faceliman bebê Molok Tama arredor de escola, durante horas de escola e a tempo recreio, Nomos Molok Saihusi arredor de escola. Usa hand sanitizer Karik Iha. Bebê, ame encoraja a tu Faceliman bebê com sabão no B, Magdalan de Acliu. Usa máscara e a tempo roto durante horas de escola. Mantém distância física mais ou menos metro e de roubalo e a salalaram no mos e a liur. Mear no fani e a liman sicum laram. Labele car matan inus no ibum, molok faciliman o sabão. Carik e tabot sira precisa ajuda, telefone ba número emergência ida sia saúde nian, ka visita facilidade de saúde nebe MacPessi. Tem que assegurar ventilação nebe MacDiak iha salalaran. Mai itaha para transmissão COVID-19, liuhusi, assegura na fatin protocolo de saúde nian, pode manter estudante, professor, diretor, no coordenador sira, seguro na fatin iha escola laran. Obrigado, Bara.